Na Uroclínica com o Dr. Gustavo, lhe pergunto sobre o tabu em relação à vasectomia. Oi, Márcio. Isso é muito interessante. Alguns homens acham que o fato de realizar a vasectomia, eles podem ter algum problema de ereção, alguma alteração da sexualidade, etc. Isso é uma grande mentira. A vasectomia é um procedimento amplamente seguro, feito em nível ambulatorial, com um cortezinho muito pequeno, onde o paciente vai embora no mesmo dia, alguns momentos após o procedimento, e tem uma segurança, uma satisfação tranquila. Pode ficar tranquilo, a vasectomia não vai afetar a sua vida sexual. Uroclínica.